Não há dúvidas que a camélia é uma planta linda, com sua folhagem delicada e flores belas. A equipe do Emater Responde foi até o município de Ivoti saber um pouco mais sobre o cultivo da camélia. O Emater Responde de hoje veio até a cidade de Ivoti, localidade de linha 48 alta, para responder à dúvida técnica de Girley Teixeira, que nos escreve da cidade de São José dos Campos, interior de São Paulo, contando que possui um pé de camélia, que dá bastante botão, mas que esses botões não abrem. E quem vai responder à dúvida técnica de Girley Teixeira é o extensionista da Emater em Ivoti, Rodrigo Sasso, acompanhado do produtor rural Egídio Finger, da Floricultura Finger. É contigo, Rodrigo. Girley, estamos aqui com um cultivo de camélias na propriedade da família Finger, aqui em Ivoti. A questão dos botões e a sua abertura para a produção de flores. Então aqui nós temos algumas plantas que foram produzidas aqui pelo seu Egídio e ele vai explicar para nós um pouco como que a gente faz para que a nossa camélia dê botões, esse botão segure e dê a flor, seu Egídio. Como que a gente faz esse manejo? Não é, precisa ter muito cuidado assim para isso. O que que faz isso, o botão apodrecer e cair a flor, é o calor e a umidade. Ó, tá vendo aqui, ó? Isso aí acontece, ela tá podre, né? Isso vem do calor e muita umidade, chuva e sol. Para tá flor, isso tudo depende de onde é que vem a muda. Se ela vem de calho, de uma planta que floresce, é uma boa opção, né? Mas se tu fizer com semente, ela é muito demorada para começar a florescer, no mínimo 10 anos. Agora tu não pega, tu não espera os 10 anos e já usa a estaquia daquela planta, ela nunca vai florescer. Então o ideal é a gente tirar a estaquia, fazer muda por estaquia de uma planta que já esteja em florescimento. Sim, sim, e saudável, né? Assim, ela tem que, não pode ter deficiência de, principalmente de sim, potássio e fósforo, né? A camélia, ela exige um solo levemente ácido, entre 6 e 6,5. E as deficiências de fósforo e zinco também influenciam na permanência da flor na planta. Então, qual é o tipo de adubo orgânico que a gente poderia fazer, seu Egídio, para que a camélia tenha um bom desenvolvimento? Um bom adubo que a gente poderia recomendar? O adubo orgânico que a gente coloca é esterco de cado, curtido, bem curtido, né? E se colocar esterco de suíno junto, né? Melhor ainda, melhor ainda. Qual seria uma boa dosagem para uma planta que está em estágio já de floração, seu Egídio? Não em cima da floração, isso tem que ser colocado antes de começar a atar o botão assim, ó. Essa aqui já tem que ter a atuação, né? Porque para a planta já ter lá de baixo, para ela pôr aqui e colocar na floração, né? Assim. Esses aqui estão no início dos botões, né? Assim, então. O que a gente observa é que plantas que a gente exagera no uso do calcário, por exemplo, a presença do cálcio no solo acaba impedindo a planta de absorver principalmente o fósforo e o potássio. Então, o solo levemente ácido é bem importante a gente ter nesse sistema de produção para esse tipo de flor. Um bom adubo também que a gente pode usar, assim como o esterco de gado curtido e esterco de suíno, é o verme composto, humus de minhoca. Né, por ser um adubo mais completo, rico em fósforo e potássio, então ele vai garantir um bom desenvolvimento da planta. E uma dose que a gente recomenda, via de regra, né, para a gente adubar uma planta de camélia, seu Egídio,
a gente poderia trabalhar assim com 2 quilos de verme composto por planta, né? Colocado sempre na projeção da copa, né? Então a gente, quando vai adubar uma planta, né, se ela já está no solo, a gente não coloca direto aqui no caule. Coloca sempre na projeção da copa, né, para que onde estão a absorção das raízes possa ser feita, né, desse adubo orgânico. A gente usa essa adubação, né, nesse período antes da florada. Quando a planta está em florada, a gente diz que ela já está em repouso, né, a planta já não está mais em atividade, né, já está só com a flor. Então seria nesse período que antecede, né, o outono e inverno seria o momento ideal para a gente fazer essa adubação. Então, assim, despontou os primeiros botões, já pode fazer a adubação. Isso mesmo. Já é o período ideal, né, para que a planta consiga, né, puxar do solo esses nutrientes e fazer o enchimento desse botão, que é um botão bem pesado, né? Ele precisa de bastante nutriente para que se desenvolva legal e nós tenha a florada lá adiante. E a irrigação? Se nós observar, Camélia, seu Egídio, o senhor pode me ajudar, né? Na época de plantio, a gente precisa regar bastante. Bastante. Né? Ela é uma planta que ela não tolera o sol pleno, então se tu colocar ela direto no sol o dia inteiro, ela vai ter problemas de desenvolvimento. É uma planta que ela gosta dessa meia sombra, né? Mas ela tem uma folha bem coriácea, assim, isso é característico de plantas que têm resistência à perda de água, né? Então a gente tem que ter esse cuidado também de regar bastante, ela tolera esse ambiente de mais umidade também para o seu desenvolvimento. É isso aí, seu Egídio. Mas assim, não num solo que sempre está úmido. É, aí é que... Aí ela fica amarelada e não desenvolve, não cresce, ela está anêmica, né? Como uhum. Diz, né? Sim. Uhum. Então ela não tolera a umidade na raiz, né? Isso é bem importante, não pode estar o solo saturado, né? Solo saturado de água. Então tem que ter uma boa drenagem do solo, né, para que a planta consiga ter também esse ambiente radicular, né, com oxigenação, com oxigênio, e para ter uma boa parte aérea, ela precisa ter uma boa área de raízes também, né? Então, para isso, o pessoal recomenda até, em alguma literatura, adição lá no plantio de 20% de areia, né, na cova de plantio, para que favoreça essa drenagem. Aqui na região, nós temos um produto que até o seu Egídio usa bastante aqui, que é a moinha de carvão. Né? Arroz, casca de arroz carbonizada. Né? Uhum. Isso é um tipo de um hormônio que deixa a terra solta e fornece mais enraizamento, né? Uhum. Assim. Então a ideia é que a gente abra a cova para fazer o plantio e forre essa cova, então, com esse material. Misturando, não só... Não em camadas, não mistura em camadas. Tudo ele faz tem um... Até se colocar tubo químico junto, né? Habituadas a cuidar, famílias de alunos e pacientes da APAE de Boa Vista do Buricá também recebem cuidados. O projeto de inclusão social é coordenado pela EMATER. A APAE, ela é uma organização de assistência social, ela tem predominância na assistência social. Ela presta atendimentos também na área de educação e saúde. Hoje nós temos aproximadamente, atendendo então entre pacientes, usuários e alunos, 52, né, dos municípios então de Boa Vista do Buricá e Nova Candelária, e destes 52 nós temos aproximadamente 15 ou 16 então que são atendimentos clínicos. Eles vêm para a nossa instituição e recebem atendimento com a equipe multidisciplinar. Nada melhor do que a parceria com uma entidade comprometida com os cuidados com pessoas com deficiência para desenvolver um projeto que traz resultados para toda a família. Para cuidar de outros, é preciso também saber se cuidar. Acreditando nisso, as equipes da EMATER de Boa Vista do Buricá e Nova Candelária resolveram colocar a mão na massa e na terra para desenvolver ações em conjunto com a APAE.
É o projeto de cidadania e inclusão social que nós estamos desenvolvendo há 3 anos aqui junto à APAE. É melhorar a autoestima e a qualidade de vida, desenvolver as habilidades, né, dos alunos. Tipos de ações já foram desenvolvidas nesses últimos anos, por exemplo? Já foram desenvolvidas ações na questão de artesanato, com o Clube de Mães, horta, folhagens, floricultura, compostagem, palestras sobre alimentação saudável. Eles sempre estão trazendo, então, cursos novos, atividades novas, né, para que as nossas mães, responsáveis pelos nossos usuários, estejam sempre aprendendo coisas novas, né? E com isso também estão se encontrando, fortalecendo esses vínculos. É muito importante. Para ver como isso funciona na prática, acompanhamos uma das oficinas, com foco na promoção da saúde e do bem-estar, a partir do uso e identificação de plantas bioativas. Nós já fizemos o chá, né? Que é uma coisa que vocês podem fazer quando é frio, que ele esquenta, vocês viram que vocês já tiraram o casaco. E assim, né, a gente está ensinando para vocês, em primeiro lugar, vocês têm que estar bem, mas para os que vocês cuidam. Vocês têm filhos ou irmãos, alguém conhecido aqui na escola? Eu tenho minha irmã, a Rosaninha. Eu tenho a minha irmã, que é a Maria Inês. Ela teve paralisia infantil. E a senhora que cuida? É. Ela mora com minha mãe, só que eu moro do lado e... É você? Eu cuido dela. Você também tem alguém? Tenho meu irmão. Olha só que legal. Eu também tenho minha irmã. Já 30 e poucos anos que ela está vindo aqui na PAE. Tenho minha filha também, que vem aqui, e é gratificante saber do atendimento e o trabalho que se faz aqui na escola. Então, o que nós vamos aprender é para vocês, que cuidam, que são cuidadores, que são dedicados, mas também para aquelas pessoas que precisam de atenção. O grupo de mães e irmãs acompanhou orientações sobre o preparo de chás e o cuidado na identificação e indicações do uso de diferentes plantas terapêuticas. O uso de chás é comum na instituição e nas casas dos familiares dos alunos durante o inverno. Eu queria saber quem de vocês gosta de tomar chá. Quem gosta de tomar chá? Tu gosta de tomar chá? Que chá que tu toma? Lembra? Sabe o que eles aprenderam a fazer hoje? Chá de laranja. Se ela fizer chá de laranja em casa, você vai tomar. Não é bom? Isso ajuda a esquentar, né? Não é esquentada. Está na chaleira, é tirar, está na coisa e... Para o verão, além do chá, a sugestão é o preparo de águas saborizadas muito com frutas gostoso, e plantas suave. Medicinais. Essa aqui é uma água também para o verão. Claro, dá para tomar agora, mas no verão ela é refrescante, ela é saborosa. Uma jarra, sim, um limão é o suficiente. Já temos uma água aqui, vamos colocar, não é espremido nada, é só colocar, isso aqui vamos deixar de lado. Temos um verde aqui, eu quero que ele fique um pouco colorido, vamos colocar uma laranja, agora é época de laranja. Com fruta, pode se fazer só com planta, ah, eu quero hoje uma só com hortelã. Eu vou colocar. A hortelã, ela tem energia refrescante. Aqui nós temos um tipo de hortelã, mas nós temos vários tipos de hortelã. Daí vocês veem o que vocês mais gostam. Essa hortelã foi lavada, a gente bota os galinhos dentro, porque ela dá um aspecto bonito. E pronto. Deixa parado uma meia hora e daí você pode começar a tomar essa água. Ela já vai estar com sabor, ela vai estar aromatizada. Ela tem o princípio ativo da hortelã, do limão, bem suave, não é que nem um chá tão forte. Para usufruir dos benefícios das plantas terapêuticas, condimentares e aromáticas no dia a dia, o jeito foi colocar as mãos à obra no pátio da instituição. O resultado? Um horto espiral com plantas
e muito carinho disponíveis o ano inteiro. Dona Leoni, por que você acha importante de participar de capacitações como essa de hoje? Eu acho bom porque a gente que está em casa, que fica em casa, que cuida uma pessoa especial, a gente tem que saber, né, muitas coisas para poder cuidar ela, né? Saber como fazer um chá, como fazer as águas aromatizantes das frutas, né? E os chás, que tipo de chá tomar, daí ter certeza que tipo de chá tu vai tomar, né? Para quê? Qual é o motivo que tu vai tomar o chá, né? E aqui na escola você tem a sua irmã, né? Quanto tempo faz que ela vem aqui na escola? Agora, ultimamente, que ela está aqui na escola, fazem 10 anos que ela está aqui. Ela está com 64 anos de idade e ela gosta tanto de vir na aula que na PAI. Porque a nossa PAI aqui em Boa Vista do Buricá é a PAI que, olha, para mim, é a outra minha casa. Minha casa dela, né? Isso toda vez que a gente faz esses trabalhos, que nem a gente tem feito aqui hoje, a gente leva para casa como uma aula, né? E a tua mana, ela gosta de tomar chá também? Gosta de tomar chá. Eu faço chá, eu faço outras coisas de culinária, chá, águas aromatizantes, tudo assim. A gente faz para ela tomar, né? Porque ela tem que tomar, né? Depois do intervalo na nossa janela rural, vamos até o estado do Acre conhecer um projeto com sistemas agroflorestais.